Estamos de volta com Terra Sul e agora vamos ao município de Turuçu, que é conhecido pela produção de pimenta. Só que tem um problema, essa cultura tem diminuído consideravelmente nos últimos anos nesta região. Na reportagem a seguir, a gente vai acompanhar o que os produtores estão fazendo e quais as alternativas para melhorar a produção. Pensa em pimenta, a primeira coisa que vem à mente é a cor vermelha e o sabor apimentado. Mas não é bem assim. Ela tem várias formas e muitas cores. Em Turuçu, no interior do Rio Grande do Sul, as lavouras de pimenta são sinônimo de tradição. É o caso de Gilson. A sua família foi uma das primeiras a apostar no cultivo, há pelo menos 30 anos. Na época, toda a produção era vendida depois de um processo de secagem. Na sua propriedade, ele ainda conserva a pedra e as ferramentas que durante anos trabalharam intensamente. Hoje, a realidade é um pouco diferente. Ele conta que as plantações vêm perdendo espaço. Um fator foi a higiene, talvez da pimenta mesmo, que ela é secada a céu aberto e hoje em dia cada vez mais o mercado exige qualidade. E eu acho que o fundamental foi uma doença, que é um fungo que atingiu a pimenta, que se chama antragnose. E aquela, acho que foi a fundamental, a diminuição foi causada mais por ela, que é uma doença que afeta o fruto e seca o fruto e a gente não, o mercado desvaloriza a pimenta também. As pragas e a mudança no mercado trouxeram uma realidade nebulosa para o plantio de pimenta. Na tentativa de reverter essa situação, algumas técnicas podem ajudar os produtores. Uma delas é o sistema de gotejamento, onde essas duas fitas irrigam as lavouras. Além disso, o uso das lonas ajuda a proteger o solo. A vantagem dessa técnica é também para a diversificação de culturas, já que vários produtos podem ser plantados em cada época. Esse ano, em função das condições que foram favoráveis até o momento, porque nós tivemos o início da colheita no mês de fevereiro e deve se estender até o mês de maio, no máximo aí, e a gente espera que haja uma boa produtividade e ela deve chegar próximo a 1.800 a 2.000 quilos, se as condições de tempo continuarem favoráveis. Anos 90 e início dos anos 2000, Turuçu chegou a ter 140 hectares plantados de pimenta. Hoje, esse número se restringe a apenas 6. Mas dessa vez, as pimentas que crescem aqui na região encontram outras formas de encantar o público. Hoje, as agroindústrias são a representação da esperança de um futuro próspero. Um exemplo disso é a Delícias da Flor. São diversos frascos com produtos feitos artesanalmente, receitas que passaram entre gerações ou foram aprendidas em cursos da Emater. Geleias, conservas e doces, todos eles com versões especiais, picantes, como fruto que é símbolo da região. Isso para nós aqui foi deu algo a mais, uma vontade a mais para trabalhar, porque estava difícil, né? Sem a agroindústria aqui para nós estava praticamente, nós tínhamos que deixar do campo para ir para a cidade já, né? E um dos segredos para a prosperidade das agroindústrias é manter o trabalho em família. Praticamente toda a matéria-prima usada para fazer os produtos é cultivada por eles de forma 100% orgânica. Para isso, é necessário plantar muitas variedades. Tem a bico doce, colorida, chocolate e a famosa malagueta, que parece ser a mais pedida. O pessoal de fora procura bastante. Aqui na zona, a gente, assim, não tem muito hábito de pimenta, mas o pessoal de fora procura bastante pimenta. Eles chegam na casa da pimenta, eles só querem pimenta. E não tem, eles sempre pedem a mais forte. Mas entre os cuidados com o solo, a plantação e a agroindústria, um item parece ser fundamental para o sucesso desse trabalho. É o carinho que os donos depositam nele. Com olhos para um futuro que traz a tecnologia para ajudar, mas mantém a tradição de ficar no campo.
Até o neto já está falando em que ele vai ajudar aqui. Então, a Nora que se incluiu assim, na agroindústria, porque eu comecei praticamente sozinha, mas consegui logo envolver a família. Foi bem interessante. Aqui a gente está meio livre, né? Por enquanto, né? Tu sai a hora que quer, né? E é uma alegria muito grande, né? Estou sempre perto do pai e da mãe, né? Não preciso estar longe deles, né? Então é muito bom.